Hoje o programa Diálogo Sem Fronteira tem a satisfação de receber a pesquisadora Kellen Junqueira. Seja bem-vinda, Kellen. Obrigada, obrigada pelo convite. A Kellen, ela é formada em filosofia aqui pela Universidade Estadual de Campinas, depois ela seguiu no mestrado, no doutoramento, também aqui na Multimeios. Ela é pesquisadora da FEAGRE, aqui da Universidade de Campinas, e é uma grande estudiosa do tema da nossa conversa de hoje, que é sobre a comunicação rural, extensão e comunicação rural, que é justamente um dos campos de atuação da professora. E eu perguntaria, começando com isto, a questão da comunicação rural, né, em contato com a população que vive no campo, como é que nós podemos definir isso? A extensão e a comunicação rural é uma área de atuação de vários profissionais, não só das áreas de agrárias, que estão buscando, né, formas de promover o desenvolvimento, no nosso caso, do grupo de agricultores que a gente escolheu trabalhar, a maioria deles agricultores familiares, né, muito deles assentados em programas de reforma agrária. Então, aqui na faculdade, na engenharia agrícola, nessa área da extensão e da comunicação rural, a gente tem sempre atuado buscando formar esses profissionais para ter a habilidade para fazer esse processo, né, desse trabalho com esses agricultores de maneira que haja um diálogo, de que haja uma compreensão, né, das partes. Então, a extensão rural, de uma maneira mais tradicional, mais convencional, ela é uma transmissão de tecnologia, né, como se na universidade se produzisse algo, né, que fosse em seguida aplicado nessas áreas de Quer dizer, a visão agricultores. tradicional é que os cientistas desenvolvem técnicas que melhoram a produtividade, manejo agrícola, etc. E isso, como fazer com que isso chegue aos pequenos produtores? Essa é a Exato. visão, digamos, tradicional que se poderia dizer. E Isso. o que de novidade tem se feito nessa área? Porque uma coisa que me gostaria de perguntar justamente é que com a mecanização da agricultura, o domínio de grandes propriedades, no geral, mas também no estado de São Paulo em particular. Então, como é que fica essa atenção dada aos pequenos? Qual o papel dos pequenos produtores? A gente tem como um paradigma, né, nesse nosso grupo de trabalho, a agroecologia como uma referência, né? Então, a gente tem sempre buscado maneiras de que essa tecnologia seja apropriada tanto para as habilidades e competências e condições desses agricultores, quanto uma preocupação também ambiental, né? De forma que não haja impactos na atuação desses agricultores. Então, dentro desse quadro, né, que a gente inclusive tem uma data, né, tem um momento que acontece a Revolução Verde, em que há um empenho, né, do governo, né, das unidades de extensão rural, de que haja realmente esse processo de modernização, que todas essas tecnologias venham então a ser a forma como esses agricultores passem a desenvolver as suas formas de trabalho na terra. Então, a gente tem uma postura muito crítica em relação a esse processo, no sentido de que ele foi muito invasivo, né? Tanto que decorrente dele teve o processo de migração rural, né? Que acho que é impactante para a gente até hoje, né? Nos centros urbanos, dentro do modelo de sociedade que a gente pensa, né? Então, a gente tem sempre essa preocupação de, então, novamente pensar como é que pode ser esse estar desses agricultores de maneira que ela possa se dar de maneira tanto equilibrada com o meio ambiente, quanto possibilitando que eles tenham uma qualidade de vida. Justamente, professora, essa questão da população foi atraída para as cidades, é lógico, e até por benefícios mesmo que aparentes da vida urbana. E, no entanto, uma parte da população persiste e, ao contrário, tem o empenho de se continuarem como agricultores ou até se tornarem agricultores. Então, eu perguntaria qual é o papel da educação ambiental, de como isso tem sido feito, esse trabalho que vocês desenvolvem. Então, nós temos tentado trazer, né, no caso da nossa atuação na Faculdade de Engenharia Agrícola, né, essa dimensão, né, especialmente desses agricultores, os que ainda estão resistindo no campo e os que estão voltando, né? Então, a gente fez essa escolha por conta de serem a maioria deles realmente excluídos das políticas públicas, terem menor atenção e não terem muito acesso às tecnologias por conta da restrição econômica, né? A maioria deles tem muita dificuldade realmente de investir em tecnologia. Então, a gente tem buscado, isso é muito difícil ainda, porque a maioria das atuações, né, de pesquisas e de extensão ainda são muito voltadas para os grandes agricultores, mas a gente tem
Então, nesse processo de formação, nas disciplinas que a gente oferece, ou nos cursos de extensão, sempre procurado chamar a atenção para a necessidade, para a realidade dessa agricultura, que é a agricultura familiar. Então, a gente está realmente buscando formas, né, de fazer isso acontecer. E uma das preocupações é com a comunicação, e aí acho que entra essa preocupação que a gente tem tido de como estabelecer esse diálogo com esse agricultor. Porque a gente sempre teve uma preocupação política, da emancipação política desse público, né, desses agricultores. Mas é mais recente essa preocupação de pensar a linguagem, né? E acho que até é muito pertinente aqui a gente estar num programa do Diálogo Sem Fronteira, em que muitas vezes a nossa fronteira é a gente não ter a percepção da diferença cultural. Porque a gente que está na universidade, né, que é o topo, né, da realidade da maioria dos brasileiros, até a gente às vezes se dá conta de que ainda tem o um universo da cultura oral, né, que é dessa população que às vezes ainda não tem, né, na questão da linguagem, essa mesma. É porque justamente o que chama atenção, assim, o Brasil tem a professora mencionou a Revolução Agrícola, que foi não só no Brasil, mas em outros países como a Índia, foi essencial para que você tivesse uma multiplicação da produção agrícola, assim, estupenda nas últimas décadas. Mas, de qualquer maneira, há um foco muito grande na alta tecnologia voltada aos grandes proprietários, que são os que podem contratar pessoas e ter mão de obra qualificada para isso tudo. Então, a professora nos ressalta agora que há um desafio que é bem diferente, que é como fazer ter a comunicação e as técnicas que cheguem a essa população excluída, a população muitas vezes que não teve chance de estudar tudo isso. E aí eu perguntaria o seguinte: eu sei que vocês fazem um trabalho não só digamos assim, de educação formal, mas informal, com meios de comunicação, justamente a professora é uma especialista nisso. Então, qual o papel que a professora vê na popularização do conhecimento dos meios de comunicação? É um desafio muito grande, porque não é o investimento principal que se faz em nenhuma das frentes de trabalho, ou até dos movimentos sociais, né, que estão atendendo esse público. Então, a gente tem buscado realmente, mas são trabalhos pequenos, né, para a gente poder criar realmente condições de que a gente comece a investir, porque é pela comunicação que, inclusive, a gente valorizando que essas pessoas têm voz, né, têm oportunidade de se colocarem, que a gente vai poder, inclusive, não só olhar para o que elas estão querendo, estão desejando, mas também que elas possam se organizar e ir atrás do que interessa para elas. Então, esse processo da comunicação é um desafio muito grande para. A gente está agora com um projeto que a gente está querendo, inclusive, incentivar mais a produção audiovisual, a produção de materiais, né, que sejam de divulgação ou que seja de contato também entre esses agricultores. Então, a gente está criando uma plataforma virtual, a Sementeia, e a gente está, através dela, querendo estimular que esses agricultores também comecem a ter uma produção para postar nessa plataforma, né? E aí a gente também, dentro da nossa faculdade, a gente tem o laboratório Terra Mãe, que é uma parceria da FEAGRE, aqui na Unicamp, o Instituto de Artes e o NEPAM, né, Núcleo de Núcleo de Estudos. Estudos e Pesquisas Ambientais. E por esse laboratório, que é um laboratório de produção audiovisual, a gente tem aí a possibilidade de ter os instrumentos, as ferramentas para disponibilizar e de fazer uma parceria com esses grupos de agricultores, associações, cooperativas, para a gente começar a produzir o material, trazendo então essa demanda, essa necessidade desses agricultores. E vocês que estão montando justamente essa plataforma, como é que está a questão do acesso dessa população? Porque a professora mencionou que há uma própria ideia de alimentação por parte dos próprios agricultores. Quer dizer, como é que está o acesso aos meios de internet e, portanto, como é que eles têm acesso a isso? Como é que está isso? Ainda está muito restrita, né? O equipamento, né, o que é mais popular nesses lugares é o celular, e a gente, inclusive, está vislumbrando a possibilidade de, através do celular, fazer algumas ações, né? A gente está vislumbrando até mesmo alguns processos de edição, de É porque postagem. a partir do próprio celular pode-se fazer a filmagem e a postagem também. Exato. É num dos assentamentos que está numa parceria com a gente através desse projeto que a gente concebeu e criou a plataforma Sementeia, que é o assentamento Milton Santos, que é aqui em Americana. A gente está fazendo uma ação junto com os agricultores para criar condições de implantar, de colocar uma antena para a internet
né, dentro desse assentamento, né? E isso foi muito mobilizador dentro do grupo, né? Que apesar de muita gente tem o celular, mas nem isso muitas vezes a pessoa consegue ter acesso. Mas de qualquer maneira, a gente está fazendo esse movimento de maneira a dar condições, né? Que eu acho que o principal são as ferramentas para eles poderem ter, começar a poder produzir os seus materiais. Então a gente está fazendo ação que é muito pontual no caso desse assentamento, mas que é uma experiência para a gente, uma referência para a gente poder ampliar essa ação, buscando aí essa. É porque sendo uma plataforma, embora seja um piloto, seja nessa comunidade concreta, aqui da região metropolitana de Campinas, mas ela pode servir como inspiração e até como modelo para que se possa ter isso em âmbito maior. É o nosso desejo. Olha, professora, eu queria agradecer muito, Kellen, a sua participação no nosso programa, porque o tema agrário é um tema da mais alta relevância, seja pelo fato de que o Brasil depende muito da produção agrícola, como também principalmente pela população que muitas vezes foi excluída historicamente, foi alijada e que encontra em atividades como a que vocês desenvolvem na FEAGRE e também no NEPAM, uma maneira de poder ter uma intervenção mais positiva. Então eu queria agradecer muito sua participação no programa. Eu que agradeço. E com isso eu convido a todos ao próximo programa Diálogo Sem Fronteira.